Todo mundo aqui, ó. Olha a carne. Ó, oh, mãe. Aqui, ó. Peraí, tu tira aí, meu filho. Peraí. Tu tira, depois eu tiro contigo, por favor. Bora. É. Fica aí, filho. É, mãe. Todo mundo. Aqui, ó. Olha a dica, tem que virar a máquina. Minha mãe, assim? Minha filha e meu irmão. Pra pegar mais. É. Isso, Fabrício. Faz outra. Pode repetir, Fabrício. Ai, meu Deus. Graças a Deus por poder manter a mesa desse jeito, meu pai. Muito obrigado por isso, Senhor. É mesmo. É a ceia, viu? Só que nós vamos pegar nossa ceia agora, viu? Não vou esperar, não, filho. Eu vou detonar o meu bacalhau aqui agora, hein? O que, cara? Ó, aqui é filé de bacalhau, viu? Bacalhau da Noruega. Vem tirar, chefe. Aí, cara, ó. Tá vendo? Paulo, se vira já. Se vira aí. Essa colher aqui tá. Vai ter aí. Fazer o prato. Bora fazer o prato da Red Bull. Vou dar um prejuízo na panela. Eu vou matar. Eu não sei por onde que eu saio. Aqui é a cozinha, olha como é que tá. Tá entupida também, né? As mulheres estão se roncando aí, se virando. O que tem aqui? Ah, tem pra mim, bem que tem que ficar. Vou ficar e comer uma panela.